Quer aprender a trocar o retentor do pinhão da CB300? Acompanhe esse vídeo até o final. Há mais ou menos um ano atrás, essa moto veio na nossa oficina para a gente substituir o cabeçote, pois o antigo estava trincado e a moto estava sem pressão. E dessa vez o cliente nos procurou porque a moto estava pingando óleo. Como a gente já tem muita experiência com esse motor, já fomos logo em cima do problema. Retiramos a tampa e limpamos para ver de onde estava saindo o óleo. E ao comunicar ao cliente e passar o orçamento, ele autorizou o serviço. Retiramos o motor fora do quadro e levamos para o suporte na bancada. Começamos tirando a tampa de válvulas. E logo em seguida a tampa de embreagem. Retiramos o filtro de óleo e também a engrenagem da bomba de óleo. Depois fomos para a parte de cima do motor e retiramos essa chapinha que protege a corrente de comando. Se você souber o nome dessa chapinha, deixa nos comentários, pois não sei o nome original dela. Retirando os parafusos dos mancais. Para retirar a corrente de comando, é necessário retirar primeiro o acionador de corrente. Retirando o mancal. E as árvores de comando. Folgando os prisioneiros do cabeçote. Agora vamos retirar o cabeçote. É nessa hora que reconhecemos a grande diferença entre o motor baixa cilindrada e o motor de alta cilindrada. Para desencaixar esse cabeçote precisa de muita força e de muita técnica. Mas mesmo assim ele dá muito trabalho. Depois de muita luta, retiramos o cabeçote. Aleluia, aleluia! Antes de retirar o cilindro, a gente prefere retirar todas as peças do lado direito do motor. Retirando os parafusos da embreagem. Retirando o platô com os discos. E o cubo do platô. A campana de embreagem. A bomba de óleo. O tensor de corrente. E a corrente de comando. Retirando as engrenagens do eixo de virabrequim. Agora vamos à luta. Descolando o cilindro aos poucos, pois não pode bater. Bate, bate, bate. Puxa, puxa, puxa. Todo cuidado é pouco para não girar os anéis de segmento. Se eles saírem da posição, o fumaceiro cobre tudo. Agora é forrar para a presilha não cair dentro.
Voltando o pino do pistão. Se você pensava que já estava fácil do cilindro sair, se enganou. Os prisioneiros do cilindro são de rosca e prende os guias. Agora foi, graças a Deus. Agora vamos retirar o motor de arranque. E os canais de óleo. Agora vamos retirar a tampa esquerda do motor. As engrenagens de partida também. Vamos retirar os parafusos para descolar as duas tampas centrais do motor. Girando o motor porque a gente prefere descolar por o outro lado. Agora vamos retirar a estrela de marcha. Olha como é mais fácil descolar essas tampas por esse lado. Puxando o pino da caixa de marcha. E o garfo seletor. E agora vamos retirar os garfos da caixa de marcha. Retirando a caixa de marcha completa. Agora vamos retirar esse rolamento, pois o retentor fica atrás dele. E olha só, pessoal, esse trabalho todinho por causa desse retentor. Agora me conta, quanto fica esse trabalho todo na sua cidade? Aqui a gente cobrava R$150, mas a gente reajustou para R$200, fora o retentor e alguma peça que precisar. Mesmo assim é muito barato, pois esse motor é muito trabalhoso e a responsabilidade é muito grande. Mas temos que seguir os preços da nossa região, pois nossa região é um pouco carente e o dinheiro aqui não gira muito. Agora vamos dar início à montagem. Primeiro vamos tirar todas as juntas velhas. E depois limpar o motor. Ao montar o retentor, temos que prestar atenção se ele vai entrar apertado e conferir se a carcaça não tem folga. Com um cachimbo empurramos o retentor até ele encaixar perfeitamente. Agora é só colocar as coisas de volta onde a gente tirou.
Vou deixar o vídeo correr e lá na frente vou revelar mais um segredo da Vinicius Moto Peças. Preste atenção nesses garfos. Eles têm umas letrinhas. LCR. E essas letrinhas têm que montar para baixo, caso você desmonte como a gente. Caso contrário, você tem que colocar para cima. Comece pelo R. Depois a letra C. E por último, a letra L.
Agora vou revelar um segredo da Vinicius Moto Peças. A junta da 300 ela se divide em três partes, então a gente passa cola para unir essas partes. Fica muito bom, gente. Nunca voltou uma com vazamento no cabeçote. Tá, e mais um segredo da gente. Para as arruelas não dar trabalho, a gente coloca elas com a ajuda de uma chave estrela. Assim não tem perigo delas caírem no lugar errado. O cabeçote já estava com acertamento de válvula certinho, por isso não mostrei o pastilhamento. E agora que o motor está pronto, a gente vai falar um pouquinho sobre valores. Então, pessoal, a gente postou um vídeo lá no Instagram, onde a gente falou que fez esse serviço por R$150 para abrir e fechar esse motor. Porém, deu maior repercussão. A gente cobrou R$150 para abrir e fechar esse motor, porque a gente já sabia, já tinha verificado, e o cabeçote não haveria necessidade de fazer o famoso pastilhamento. Mas devido à grande repercussão, a gente reajustou esse valor para R$200. Mesmo assim, a galera achou muito barato e comentou o valor em cada região. Tem lugares que esse serviço custa R$300, outros lugares R$500, e já tem lugares que custa R$800. E aí, galera, o que vocês acham desses valores? A gente deve reajustar? Estamos na média ou estamos ainda muito abaixo do valor do mercado? Lembrando que a gente fica no sertão da Paraíba, uma região mais pobre e também que o dinheiro é bem mais difícil.